que encontrariam ali mudaria o curso da investigação para sempre. Os peritos encontram os restos de uma grande fogueira. Não era uma fogueira normal, era uma estrutura metálica elevada, deliberada, técnica. O chão havia sido limpo, havia recipientes metálicos derretidos e o cheiro de combustível impregnava o ar. Entre as cinzas, encontraram fragmentos que pareciam ser ósseos. Restos de tecido chamuscado, fragmentos de zíperes e botões de roupa infantil. Se fossem restos humanos, significaria o pior. Mas ninguém podia imaginar o erro que estava por vir.